sabia que era uma doença braba, né? Mas muitos médicos me desenganaram. Um médico falou para mim: a senhora precisa entender que diabetes não tem cura. A diabetes é fatal na sua vida. E a senhora vai terminar, bem assim ele falou para mim: a senhora vai terminar numa cadeira de rodas, já vai amputar as pernas. A senhora vai sofrer uma paralisia facial. Mas esse médico falou tanta coisa ruim. Depois me passaram para outra doutora, a doutora me fala a mesma coisa. Há mais de 20 anos atrás, eu fiquei muito ruim, eu não tinha força de trabalhar, de caminhar. Era um peso nas pernas, um peso nas pernas, que eu ia na rua onde tinha uma rampinha, eu não tinha coragem de subir um degrauzinho de tanto peso nas pernas, mas eu não aguentava mais. Aí eu fui no médico em Porto Alegre consultar para dor das pernas, né? Pensando que era um reumatismo, uma coisa assim, né? O doutor pediu um exame de sangue, primeira coisa. Aí quando fez o exame de sangue, era diabetes, estava com quase 500 de glicose. Aí deu aquela lista de medicamento, de regime, não comi isso, não comi aquilo, e tanta coisa. E aí nada adiantou. Mas eu nunca parei de trabalhar, mesmo assim. E ia trabalhar, ministrar. Tinha lugares que eu chegava a ministrar debruçada no púlpito. Debruçada no púlpito, me ajudava. Às vezes dois me agarravam, um de cada lado, para subir um degrauzinho. E eu debruçava no púlpito e ali eu falava mais de 1 hora. Não tinha força de andar, não tinha força de fazer de trabalho nenhum, nada, nada. E não tinha nem coragem para comer, para alimentar. Então eu pensei assim: eu acho que quando eu cheguei lá de Moçambique, eu disse: eu acho que Deus preparou essa viagem para Moçambique, já terminou a minha carreira. Já está terminada, não tem mais solução. E os remédios não estão tá adiantando de nada. Aí eu peguei, chamei minha irmã aqui, doei as bolsas, peguei a doar as bolsas, doar sapatos, doei bastante roupas. E pensei que eu já ia, né? Tomando os medicamentos e nada adiantava, nem insulina dava volta. E assim foi, há mais de 20 anos. E já não estava, mas parece que já não tinha mais remédio para eles receitar para mim. Então fica muito ruim. Agora, quando eu fiquei daquele jeito que disse que o pâncreas não funcionava, nada baixava a glicose, nada, nada, nada. A glicose, eu vivia só deitada, não tinha mais força. Para mim, ir do quarto na cozinha era com dificuldade. Mas depois, quando eu vou mexer na internet, ali eu encontro o Dr. Rocha. Aí, até tinha um pastor chegou aqui e eu pedi para ele para depositar aquela quantia primeira. Eu pedi para o pastor depois, ele disse: a senhora vai se arriscar? Isso pode ser um charlatão. A senhora vai se arriscar botar dinheiro fora? Eu disse: pastor, eu já coloquei tanto dinheiro fora, mandar vir remédio dos Estados Unidos. Aí comecei na primeira semana, já surtiu efeito. Já deu diferença. E aí comecei. E aí tinha gente: mas tu é louca comer carne de porco gorda? Tu é louca tá comendo ovos, ovos sobe o colesterol. Olha, gente, eu comecei e eu faço alimentação, mas exatamente como é para fazer, dentro dos amigos e melhores amigos. E comecei a desprezar os medicamentos. Pegou a baixar a glicose, pegou a baixar a pressão e eu comecei desprezando os medicamentos. Era muita quantidade. Eu acho que eu tomava quase aproximadamente 20 e tantos comprimidos por dia, 3 vezes por dia. Hoje, graças a Deus, eu caí na cama dormindo. Durmo que é uma beleza. Da hora que eu deitar, eu deito dormindo. Só a disposição que eu tenho para trabalhar, vocês veem, minha casa não é tão pequena, né? Eu não gosto de chamar ninguém para limpar a casa. Eu mesmo levanto 5 horas da manhã, coloco tudo em ordem antes de tomar café. Sim, eu acreditei mesmo, porque desde a primeira semana eu comecei a melhorar. E como eu estou agora com saúde, o pessoal fica feliz, os irmãos ficam felizes de eu estar bem, de eu estar com saúde.
Então, e eu tenho falado desse trabalho do Dr. Rocha, eu tenho falado para muita gente. As pessoas já começam, qual é o remédio que está usando? Ah, isso aqui é só alimento, não é remédio, não. Eu disse, aí tem gente que diz assim, mas esse doutor é doido. Eu disse, mas a loucura dele é aprovada. Eu agradeço a Deus e agradeço a Deus todos os dias. Eu oro pelo Dr. Rocha, para Deus continuar dando sabedoria para ele, iluminando a mente dele, que cada vez ele tenha mais sabedoria para ajudar as pessoas, porque isso aí é Deus que tem usado ele. E peço a bênção de Deus sobre ele, a saúde e a sabedoria para ele continuar nesse trabalho, continuar ajudando pessoas que estão muito sem mais esperança, como eu também estava. Quando você ouve que tem diabetes, incomoda, porque queira ou não queira, o médico já está te condenando. E aí lembro que perguntei para o doutor: doutor, e aí, o que eu faço? Você não faz nada, você vai tomar os remédios que eu vou prescrever, tá? E você vai tomar isso para o resto da vida. Falei, para o resto da vida? Sim, diabetes não tem cura, meu amigo. Dentro da minha atividade profissional, eu sou um profissional que viaja muito. Durante essas viagens, eu percebi que alguns sintomas começaram a aparecer na minha saúde, onde cheguei a procurar alguns médicos. A primeira análise que foi feita é que eu estava com excesso de atividade e que tinha algum problema alérgico. E isso começou a aumentar na minha atividade, ou seja, o meu organismo não estava correspondendo da maneira como eu precisava. Aí ele pegou e falou: antes de qualquer coisa, vamos fazer exames? Fiz os exames, voltei ao médico e quando ele olhou meus exames, ele ainda perguntou para mim: você veio aqui por quê? Porque você acha que você tem problema na próstata? Eu falei: sim, doutor. Ele falou: não, você está totalmente errado, senhor Venâncio. Você tem diabetes. Cheguei à minha casa um pouco desconfortável, preocupado. Minha esposa falou: e aí, como é que foi o exame? Falei: foi péssimo, estou condenado. Ela: condenado? Sim. Falei: o médico me condenou a tomar remédio para o resto da vida. Então eu resolvi naquele momento que eu não deveria aceitar simplesmente aquilo que aquele profissional me passou. Falei: eu tenho um problema, esse problema veio aqui, apareceu. Mas eu não pedi para que ele aparecesse. E se ele apareceu, é porque alguma coisa eu andei fazendo que contribuiu para que ele aparecesse. E aí eu comecei a pesquisar. Então eu pesquisei bastante, passei uma noite inteira, depois fiquei quase 3 dias. E aí eu fui conhecer o que era diabetes, qual a patologia da diabetes, como ela aparecia, o que fazia com que ela aparecia. Estudei em várias meta-análises fora do Brasil, procurando os órgãos científicos lá fora do que era diabetes e como tratar a diabetes. Então, na realidade, eu conheci uma pessoa no exterior, ou seja, na Suécia, chamado Dr. Ert, e que tinha um programa de diabetes sem remédios. E aí eu comecei a procurar aqui no Brasil, pesquisando pela internet, tratamentos sem remédios. Foi onde eu vi sobre um programa chamado Diabetes Controlada. Eu lembro que eu assisti uns 4 ou 5 vídeos desse programa e achei um pouco suspeito, para falar a verdade, no primeiro momento. Tinha um CRM de um médico chamado Dr. Patrick Rocha. Peguei esse CRM, entrei em contato com o órgão de medicina do Ceará e descobri que realmente a pessoa era existente, o seu CRM era verdadeiro. E aí eu troquei ideia com a minha esposa, falei: vou comprar esse programa. E ela questionou: mas você acha que funciona? Falei: eu não acho nada, eu não quero é tomar remédio para o resto da minha vida, ser condenado. E eu já estou tomando e eu preciso parar com isso. Então li e resolvi realmente efetivar a compra do programa, porque estava batendo com aquilo que eu tinha pesquisado lá fora, que existe uma maneira de tratar a doença sem remédios. Qual? Eu não sabia, porque na realidade as meta-análises não diz como você fazer.
mas diz que existe uma evidência científica de você conseguir combater a doença através de uma alimentação adequada. Aí falei para minha esposa, eu quero que você compre uma lista para mim só desses melhores amigos. E já esses aqui, colegas, amigos, inimigos, isso aí você pode tirar 100% da minha dieta. E encarei realmente como um desafio aquilo ali, seriedade total. Se falar assim, foi fácil mudar a minha alimentação? Não, não foi fácil mudar. Principalmente quem gosta de pão no café da manhã, no almoço e no jantar, aí gosta de comer arroz, feijão em quantidade exagerada, não é tão simples mudar. Mas eu tinha que encontrar um desafio para mim. Ou eu mudava, ou eu já realmente aceitava que eu estava condenado. E mudei, encarei realmente de uma maneira com vigor aquele desafio para a minha vida. Onde a minha glicemia inicial era 298, na terceira semana ela já estava em 120 e culminando com 30 dias ela já abaixo de 100, dando 99 e 100. Aí deu 30 dias. 30 dias eu já tinha regredido assim de maneira fantástica a glicemia. Eu vi que eu tinha encontrado um controle da doença. E falei, poxa vida, vou contar isso para o médico, acho que ele vai gostar de saber. Aí entrei no consultório do médico, o médico me perguntou, e aí Venâncio, tudo bem? Falei, ótimo. E aí, tá tomando remédios? Não. Não? Falei, não. Ué, e como é que tá a sua saúde? Tá ótimo. E a tua pressão? Tá ótima. E ele perguntou, vai dizer que você não está tomando mais o remédio de pressão também? Falei, não. Você é maluco? Ele falou. Falei, doutor, não sou maluco. Eu simplesmente resolvi pesquisar, depois da minha consulta inicial contigo, e aquilo que você me falou de que a diabetes não tem cura, não é verdade. Mas não é verdade? Falei, não é verdade. Tá? Encontrei um tratamento em cima das pesquisas que eu fiz, e a diabetes tem cura, doutor. E sem metformina. E eu queria aproveitar esse momento, agradecer a todos os amigos que eu conheci dentro do programa. Eu queria agradecer em especial o Dr. Patrick Rocha. Eu acho que esse programa não é só dele. Essa é uma opinião minha particular, mas eu acho que esse programa ele vem do coração de Deus para o coração do Dr. Patrick. A responsabilidade dele com esse programa é muito grande, é muito maior do que ele pensa, porque além dele levar transformação de vida, mas ele leva também aquilo que a gente diz de agregar valor para as pessoas. Isso só acontece quando eu mudo a minha alimentação, eu faço com que essa alimentação entre em sintonia com aquilo que o Criador criou. Ou seja, Deus nos criou para alimentar de uma maneira. E quando eu descubro essa maneira inteligente de se alimentar, o meu organismo vai entrando em sintonia divina e Deus, dentro dessa alimentação, vai operando à medida que eu vou entendendo como ela tem que funcionar. Isso é fantástico, não é tão simples assim. É só uma pessoa sendo muito especial para receber um compromisso, uma missão dessa. Então eu quero agradecer a Deus, ao Dr. Patrick, à sua equipe de trabalho, e continue trabalhando, continue pesquisando, continue inovando o seu programa, porque vai ser positivo para muitas pessoas, não só aqui no Brasil, mas para o mundo. Terezinha, moro no interior de São Paulo, tenho 63 anos. Gostaria de relatar às pessoas que, como eu, convive com diabetes. Quando descobri a doença, comecei com um medicamento. Passei a usar produtos integrais, diet, atividade física. Mesmo assim, só aumentava com o passar dos anos. Ultimamente usava 4 tipos de medicamentos, uns importados, muito caro, e a glicemia de jejum em torno de 200 mg/dL, hemoglobina glicada 8.2, sabendo que o próximo passo seria o uso da insulina. Certo dia, no feed de notícia do Facebook, para minha alegria, me deparei com algo que me chamou a atenção.
um vídeo denominado Diabetes Controlada. Ouvi até o final e, no impulso, adquiri o programa do Dr. Rocha, Diabetes Controlada. E seguindo suas orientações, ainda no segundo módulo, ou seja, dentro de mais ou menos 10 dias, a glicemia de jejum caiu para 120 mg/dL. Emagreci 4 quilos, mãos e pernas diminuíram o inchaço, enfim, estou me sentindo bem melhor. Continuo praticando atividade física, diminui os remédios e ainda nem terminei o programa. Minha meta, e também do Dr. Rocha, é deixar todos os medicamentos. Espero ter encorajado diabéticos com esse vídeo a procurarem um tratamento, o tratamento, e ser feliz e aproveitar a dádiva de Deus, que é ter vida plena. Depois que eu ingressei no projeto, eu tive uma nova visão do meu sonho. Ele renasceu, né, porque ele estava morto. Então, depois que eu entrei e que eu vi o tanto que a minha saúde melhorou, eu tomava, inclusive, anticoncepcional, porque eu não poderia pensar em engravidar com a minha glicose da maneira que estava, eu parei de tomar. E assim, eu não vejo a hora disso acontecer, mas o meu coração queima, porque eu voltei a sonhar. Eu moro em Contagem, casei tem um ano e pouco, 1 ano e 3 meses. Eu sou essa pessoa que crê que Deus leva a gente para todos os lugares. Essa é a Camila. Eu praticava esporte, sim. Sempre gostei muito de academia, sempre gostei muito de malhar. E eu fazia spin, fazia musculação. Eu mantinha uma vida saudável, assim, dentro dos padrões que as pessoas normais acreditam que era saudável. Então, eu mantinha essa alimentação prática, né? Mas eu exercitava, e isso a gente acha que é o que importa, né? Se você malha, você pode comer todas as porcarias que você quiser. E não é assim. Eu descobri o diabetes, eu tinha 22 anos, então antes disso eu vivia uma vida completamente desregrada em todos os aspectos. A minha questão foi bem emocional. Eu, 3 meses antes de ficar diabética, eu doei sangue, foi uma coisa assim, tava tudo normal. E aí eu perdi uma cachorrinha. Um mês depois que ela morreu, eu fui em um pronto atendimento e minha glicose estava muito alta, estava 280. E eu comecei com sintomas, né, que é muita sede, muita fome. Eu estava comendo de uma maneira super exagerada. Mas só que a gente acha que é normal, né, que é comum. A gente nunca imagina que vem uma doença por trás disso. Então eu estava me alimentando super mal, tomando muito refrigerante, que a sede que a gente tem é muito grande. Vontade de tomar muita coisa doce, comer muita coisa doce. Sendo que antes eu não era assim. E aí eu fiquei 12 horas no pronto atendimento até a minha glicose baixar, tomando insulina, e desde então nunca mais parei. Então foi o que me apavorou no primeiro momento. Eu falei, nossa, eu vou ter que tomar insulina a minha vida inteira. E eu fiquei apavorada, porque eu detestava a questão da agulha, de imaginar que eu ia ser picada todos os dias. Isso pra mim era pavoroso. Mas eu não tinha dimensão do que era doença. Pra mim era simplesmente cortar o açúcar e pronto. Não como doce mais e acabou. Assim que eu descobri, eu busquei vários médicos, que eu não tinha referência nenhuma de endocrinologista, de nutricionista, de nada. Então eu peguei o livro do plano de saúde e busquei ali. Ali eu peguei endocrinologista, consultei nela primeiramente e ela me indicou uma nutricionista. Eu fui essa nutricionista. E eles mesmo indicam pra gente é a questão dessa alimentação reduzida, né? Porque eles colocam um pavor tão grande na gente que do pouco que eles indicam para que a gente coma, a gente não quer comer nada. Foi o que aconteceu comigo. Então eu comia pouco, de 3 em 3 horas, sempre. Meu telefone despertava para eu poder comer. Eu seguia rigorosamente tudo que me passavam, porque eu queria uma saída. Era isso que eu queria. Então eu fui em vários nutricionistas, vários endocrinologistas. Eu passei de muitos, porque eu queria alguém que me desse, de certa forma, uma solução. A maioria pede sempre os mesmos exames, né?
E por todos que eu passei, nenhum nunca diminuiu medicamento. Quando eu parei de tomar a glibenclamida e a metformina, no ano seguinte eu comecei a tomar insulina e eu nunca mais parei. Então foi sempre aumentando, aumentando, aumentando. Eu comecei só com a NPH, que é uma insulina de ação prolongada. Eu comecei tomando só ela e depois eu fui para uma de ação rápida, ação ultra rápida. Então foi só crescendo essa questão da medicação. E assim, eu mudei muito de médico porque eu sempre busquei um médico que entendesse o que eu passo. Não é um médico que vai me medicar, é um médico que vai mesmo me acompanhar. Mesmo depois de passar por vários médicos e seguir várias orientações, eu mantinha sempre a hemoglobina glicada em 11. E o normal para quem é diabético, um diabético controlado é 7. E em 4 anos, quase 5 anos de diabética, eu nunca consegui esse resultado. Então eu nunca fui liberada por conta disso. Porque a hemoglobina glicada sempre estava muito alto, mesmo eu seguindo essas orientações. Era o que me deixava muito frustrada. Porque eu seguia, eu vivia o que eles passavam para mim. Porque eles passam uma alimentação, eles passam uma rotina, mas quem vive somos nós mesmo. Então eu vivia isso. E eu nunca tive resultado, era o que me frustrava, porque eu via cada vez mais o meu sonho distante. Inclusive, uma consulta muito frustrante que eu fui, foi quando meu marido foi comigo a primeira vez, em um endocrinologista, e ele perguntou, ele falou assim, olha, você já viu algum diabético parar de tomar remédio, algum diabético sendo curado? Ela não, isso não acontece. Então assim, seca, fria, como se o normal fosse o que ela estava fazendo, que era aumentar a minha insulina. Não, isso não acontece. Ele não falou nada, eu fiquei mais desanimada do que eu estava, porque a gente tem uma tendência a ficar depressivo quem está diabético. Porque você vê tudo piorando todos os dias, a sua medicação só aumentando, no meu caso a insulina só aumentando. E isso nunca vê um resultado, você nunca vê um bom resultado. Eu passei por vários médicos por conta disso, porque eu ia procurando esperança. Eu queria que alguém entendesse o que era aquilo junto comigo. E não alguém que me desanimasse mais do que eu já estava desanimada. Então cortar medicamento eu nunca ouvi, impossível. E tem uma amiga minha, que ela mora na Bahia hoje, e ela perdeu vários parentes com diabetes. Inclusive um irmão dela, que eu convivi com ele, a glicose dele passou de 1000. E ele morreu por conta da doença. E por conta disso, ela viu um artigo no Facebook e me marcou. Aí eu fui abrir. E aí eu vi um vídeo do Dr. Rocha. E aquilo me gerou uma esperança, meu coração ficou alegre. Eu levantei da cama correndo e fui lá, chamei meu marido e falei, olha aqui pra você ver. Aí ele, ai amor, que bom. E eu fiquei toda cheia de esperança, foi maravilhoso. Como foi bom ver que tinha uma saída pra mim. Diante disso eu me alegrei, eu levantei da cama correndo, pulando. E eu já entrei na hora. E eu queria ver, eu queria conhecer, eu já fiquei ansiosa. Eu falei, não, eu preciso começar isso hoje. Isso foi num domingo. Na segunda-feira eu já comecei. Um mês depois que eu entrei no projeto, eu fiz o exame. Deu 8,3 hemoglobina glicada. E nisso os meus níveis glicêmicos já estavam excepcionais. Porque antes eu tinha níveis de 280, 300 em jejum. E esses níveis eram mantidos o dia todo. Tanto que eu tomava insulina de 6 a 7 vezes por dia. E nisso, entre essas 6, 7 vezes por dia, umas 4 vezes, pelo menos, era insulina de ação rápida e ela não me dava o resultado. Então, um mês depois que eu entrei para o projeto, eu já consegui reduzir a insulina de 7 para 2 vezes. Eu fui em uma outra endocrinologista na semana passada, levei os resultados de outubro, ela me passou outros exames para que eu pudesse refazer. Eu já tinha tempos que eu tinha feito. Aí ontem eu peguei o resultado. Ai, como eu fiquei feliz. Eu consegui uma hemoglobina glicada de 7. Nunca aconteceu. Em quase 5 anos de diabetes, eu nunca tive uma hemoglobina glicada 7. Nunca. Eu queria mesmo era agradecer ao Dr. Rocha pelo empenho, pela preocupação com vidas.
por ser uma pessoa e um médico diferenciado. Um cara que se importa, sabe, com a dor do outro, que se alegra com a alegria do outro. É uma pessoa, assim, que, infelizmente, hoje em dia a gente conhece poucos. Então, eu queria mesmo agradecer, porque você é uma pessoa diferenciada. Você é um médico que eu tenho certeza que vai se tornar referência, porque você é um cara empenhado. E hoje, uma pessoa referência para mim quanto a essa paixão por vidas, essa paixão pelas pessoas é você. Muito obrigada mesmo por toda a dedicação. Eu serei eternamente grata e vou, assim, lembrar de você pro resto da minha vida. Esse projeto trouxe para mim a possibilidade de sonhar de novo. Quando eu vi a hemoglobina glicada 7, eu falei com meu marido assim: amor, agora não vai ter problema nenhum. Nenhum médico vai falar comigo assim: eu não te libero. Fiquei muito feliz.